É isso aí, pessoal. Domingo, 8 de fevereiro de 2015. São Vicente. Vamos falar aqui a respeito do VLT. Temos aqui a ciclovia já pronta. As pessoas já estão usando, pode reparar aqui. E ali o primeiro VLT na estação. O protótipo, né? Chamado de... vamos dizer assim, o primeiro dos VLTs, né? Que foram... foi importado, né, para fazer os testes. Então tá aqui. É o mesmo VLT que a gente já tinha visto antes, né? É, por enquanto temos um carro, né, fazendo os testes para as pessoas se acostumarem, né, com o sistema e tudo mais. Aqui nessa área de São Vicente, onde era a antiga estrada de ferro Sorocabana. Então foi uma área que ficou muitos anos assim sem uso, né? E hoje em dia a gente vê aí essa área com bastante, bem diferente, né? Bem diferente. Tá uma área bem bonita, ficou bonito mesmo. Vamos andar aqui pela ciclovia mesmo, um pedacinho, porque a rua ali tá perigosa, né? Deixa eu ver se não tem nenhum ciclista, eu saio e me afasto. Mas para chegar pertinho aqui do VLT, ali adiante também a gente vê aquele viaduto que foi construído sob a Avenida Antônio Emerick, né, que a gente tem a passagem, né? Então o viaduto da Avenida Antônio Emerick aqui em São Vicente. Então vamos dar uma olhadinha aqui como é que ficou a obra, né? E a gente já vê aqui o VLT, né? Na estação Emerick. Referente, obviamente, à Avenida Antônio Emerick que temos aqui em São Vicente. A avenida tradicional que, seguindo ela à direita ali, a gente vai até Santos. Ela se encontra ali com a Avenida Nossa Senhora de Fátima, nos famosos tambores. Então tá aqui o VLT. Veículo leve sobre trilhos, que a gente sabe que no fundo... é um bonde moderno, como existem em vários lugares do mundo. Ele hoje não está circulando, está paradinho, mas ele tem feito testes aqui mesmo em São Vicente, num pequeno trecho, para as pessoas se acostumarem, né, com o percurso e tudo mais. A última vez que eu vim aqui, não tinha sido liberado ainda o viaduto, estava em obras, né? Que esse viaduto, essa passagem aqui, todo esse trecho onde eu estou agora, é chamado de linha amarela, que é uma linha, vamos dizer assim, uma avenida, onde facilmente você vai diretamente de Santos, vai, pega a Avenida da Praia de Santos, passa pela divisa com São Vicente e pode ir até a Rodovia dos Imigrantes. E depois, cruzando a Rodovia dos Imigrantes, você vai até a área continental de São Vicente. Aí você vai para os bairros da área continental, o Maitá, o Quarentenário, Parque das Bandeiras, Jardim Rio Branco, enfim. Então essa é a chamada linha amarela, que é uma avenida bem importante. Então a interdição para ampliação do viaduto, para com a reconstrução, né, do viaduto ali, assim causou alguns transtornos para as pessoas que pretendiam, que usam esse trajeto, né? Então é isso aí, olha só. Sinalização do VLT com cuidado, olhe para os dois lados. E aqui a estação já com uma cara de estação mesmo. Vamos atravessar aqui. Ainda... ah, já temos um outro aqui, olha só. Temos... ah, chegou mais um VLT. Então, olha só. Legal, né? Dois VLTs. E os próximos, pelo que eu entendi, vão ser construídos aqui no Brasil. Mas esses aqui são importados. E... o que eu acho
legal também, além do transporte coletivo mais digno, né, para você chegar e passar por uma via exclusiva, a melhoria aqui desse lugar, né? Um lugar bem legal, bonito, bem moderno. Estação Emmerich. E assim vai. E ali temos o viaduto da Avenida Antônio Emmerich. Aqui em cima a rede aérea, que é a fiação, né, do VLT, por onde o VLT se alimenta, energia elétrica. E temos ele aqui. E olha só, vindo aqui para trás, a gente vê os dois VLTs, um de cada lado. Esse aqui, vamos ver qual aqui, de lado aqui, o que se ele diz qual é o. Qual é o. Se tem algum prefixo. Esse é o A002. Então, temos o A001 de um lado, foi o primeiro, né, que chegou, e esse agora que chegou já está aqui sendo testado. É legal. É isso aí, pessoal, acompanhando o VLT, as obras aqui em São Vicente. Valeu? É isso aí, um grande abraço e até a próxima.